estamos aqui para realizar o primeiro sorteio. O segundo sorteio. O terceiro sorteio. O quarto sorteio. O quinto sorteio. A sexta Smart TV. A sétima Smart TV. O oitavo sorteio. Nona Smart TV. 50 polegadas da promoção grátis. 25 anos. Bora lá fazer o sorteio? Vamos lá. Bora lá? Vamos lá. Vamos ao sorteio. Bora lá pro sorteio? Bora lá fazer o sorteio? É muito sorteio. Parabéns, seu Osmar Padilha! Nosso grande ganhador se chama Cláudio Bruinelli, gringo do Pierdor. Parabéns a Delene Maria Reis, você é a nova sortuda da região. Parabéns, Ivonete Dias da Costa! Parabéns, Juliana Thaís Previati. Parabéns, Darcy Paulo Boia. Parabéns, Rita Beyoto, você foi a contemplada do nosso sorteio. Parabéns, Patrícia Elisa Bender. O grande vencedor foi o senhor Nildo José Pedro. E hoje a gente vai fazer o sorteio carro zero quilômetro. Dá uma olhada no carro aqui, coisa linda. Tem o maior espaço interno, o carro é moderno, econômico. A gente tem aqui todos os cupomzinhos aqui. Deve ter mais de 3, 4 mil. Vamos jogar pra cima. Agora o Cris pegou, vai fazer a conferência. Eu tô até nervoso pelo ganhador, porque imagina ganhar um carro, cara, zerinho, assim, no final do ano. Tudo certo? Tudo certo. Opa! Vamos lá. A ganhadora. Ana Caroline Huber. Vamos ligar agora pra ela. Ano passado a gente passou uma dificuldade enorme pra explicar que a pessoa ganhou uma moto. Eu quero ver explicar que a pessoa ganhou um carro. Eles me ligaram. Oi, Ana. Bom dia, tudo bem? Oi, com quem eu falo? Uma pessoa que vai te deixar a pessoa mais feliz de 2020. O moço se identificou, né? Logo de cara, assim, eu acreditei, né? Fiquei bem emocionada. Eu ganhei o carro. Ganhou o carro. Eu nunca tinha ganhado nem uma bala, né? Quem dirá um carro, né? E agora tá com o carro zero, você vai poder vir buscar hoje mesmo. Pode buscar hoje? A primeira pessoa que eu vou contar vai ser meu pai. Eu acho que ele não vai acreditar logo, assim, de cara, mas por isso eu já pedi a foto recebendo a chave do carro. Ai, tô muito feliz. Não tem nem o que expresse, sabe, essa felicidade. Eu tava precisando mesmo trocar de carro. Eu dou uma moto, eu vi um carro. Ano que vem deve ser um ônibus, né?